Eu tive tanta bênção, tanta graça, eu praticamente só tive alegrias na minha vida. Não tive grandes sofrimentos, tristeza. Eu não sei o que é tristeza na minha vida. Não sei. Eu nasci em Joaçaba, numa comunidade chamada Luzerna. E nasci de uma família muito religiosa. Nós somos 8 irmãos ao todo, 4 homens, 4 mulheres. E o ambiente nosso era muito bom, familiar, família cristã, muita oração. E a gente aprendeu desde os mais tenros anos da vida a esse convívio familiar bonito, amizade, mas sobretudo nasceu a fé, uma vida de oração, profunda participação na comunidade. E ali então nasceu já a primeira vocação dentro da nossa família com o meu irmão mais velho, que se tornou padre, Padre Ivo. E esse Padre Ivo fez os seus estudos, sua caminhada vocacional, foi ordenado padre em 1953. Mas nessa caminhada do Padre Ivo também surgiu a vocação de um outro irmão meu, que era Oscar, depois mudou para o nome de Eusébio. Também ficou padre ordenado em 1960. Então, a minha vocação praticamente nasceu dentro desse ambiente fervoroso, de fé, familiar, os valores humanos, os valores cristãos. E eu tive a graça de ser coroinha ainda do meu irmão Padre Ivo, quando ele celebrou a primeira missa lá no Rio Grande do Sul. Claro, fortaleceu a minha vontade de ir para o seminário. Eu tinha 13 anos naquela ocasião e fui coroinha, claro. Foi assim uma alegria imensa eu participar da primeira missa do meu irmão Padre Ivo. Ele foi ordenado em Taubaté, naquela época se ordenava em Taubaté, que é nosso curso de teologia lá, e foi ordenado lá na Diocese de Taubaté. E aí então viemos. Ele veio para celebrar a primeira missa. E, claro, esse ambiente tudo favoreceu e manifestei o meu desejo de ir para o seminário. Então, a certo momento, aí veio o meu encontro com o padre Aloísio Ben, Aloísio, né, que agora é venerável, né, e ele me arranjou um lugar para ir para o seminário em Rio Negrinho. Lá que começou a minha caminhada vocacional. Então, voltando ainda a falar um pouco da nossa família, eu tive a graça de ter, como já falei, o Padre Ivo, meu irmão, né? E depois o Padre Eusébio. Esse Padre Eusébio era professor em Taubaté, professor de teologia, formado em Cristologia. Então, ele foi nomeado bispo pelo nosso querido santo João Paulo II. Foi o primeiro bispo de São José dos Campos. E mais tarde ele foi transferido para Florianópolis. Depois de Florianópolis foi transferido para o Rio de Janeiro, arcebispo de São Sebastião do Rio de Janeiro. E entre meio, quando ele foi nomeado arcebispo do Rio de Janeiro, ele também se tornou cardeal, com o nome cardeal, né, Dom Eusébio Oscar Scheidt. Então, essa é a alegria de eu ter, além de ter um irmão sacerdote, tive também irmão de um bispo e de um cardeal. Naquela época, a preparação para o sacerdócio dentro da congregação, entrando no ginásio, levava 14 anos. Então, essa vontade, essa expectativa
de 14 anos, eu levei sempre dentro do meu coração aquele desejo de um dia eu ter alcançado o sacerdócio. Então, o dia do sacerdócio meu foi no dia 6 de julho de 1968, a ordenação. Então, claro, eu que dizer dessa ordenação? Eram 14 anos que eu estava esperando, melhor, antes até dos 14 anos, quando eu era coroinha. Claro, é um dia inesquecível, um dia de muita graça, de emoção, até lágrimas e tudo, mas você não consegue conter a emoção daquele dia em que eu recebi o ministério sacerdotal pelo Dom João Hoffmann, que era o bispo da nossa diocese de Frederico. Você sentir que a graça de Deus, de uma forma diferente, agora sacerdote, presbítero, é algo inexplicável, só a gente sente no coração, para quem passa por essa experiência. E a primeira missa foi celebrada então em outro lugar, Tiradentes do Sul. Fui ordenado em Três Passos, a minha primeira missa foi em Tiradentes do Sul. Dia chuvoso, chuvoso, muita chuva no outro dia. Fazia muito tempo que não chovia mais, parece que as graças desceram. Eles até agradeceram, tinha muita, lá é a agricultura, aí disseram, parece que o Senhor nos trouxe o grande presente, além da sua ordenação, você nos trouxe a chuva. Foi o dia inteiro de chuva, mas não mudou em nada a nossa alegria, a nossa gratidão, claro, primeiro a Deus e para todas as pessoas que estavam participando desse momento da ordenação e da primeira missa. Para dizer assim, os momentos mais fortes que eu guardo, assim, muito dentro do meu coração, foi a primeira missa do Padre Ivo. Muito esperado, né, essa ordenação, a primeira missa do Padre Ivo. Me emocionei muito. Eu vendo ali o meu próprio irmão celebrando a Eucaristia e eu sendo coroinha. Isso é um momento muito, assim, muito emocionante, não só emocionante, mas me tocou profundamente, que confirmou mais o meu desejo de ser padre também. Esse foi um momento todo especial, que me marcou muito. Depois, um outro momento, quando Dom Eusébio voltou ordenado padre, ele se ordenou em Roma, e ele veio celebrar a primeira missa. Primeira missa em Tiradentes do Sul. Foi outro momento. Eu já estava no colegial, naquela época, em 1960. Claro que foi um outro momento assim de inesquecível. A gente está aí com dois irmãos agora padres, né? Dois irmãos padres. E é claro, cada vez confirmando mais o meu desejo, a minha caminhada vocacional. Dentro da minha, claro, depois o momento, como eu já falei, a minha ordenação sacerdotal, né? Foi um momento que tocou muito e até hoje guardo as alegrias e as boas, maravilhosas lembranças daqueles momentos, né, de ordenação e primeira missa, a minha missa, né, como padre, neo-sacerdote. Dois outros momentos que me marcaram muito foram o encontro com o nosso querido Papa São João Paulo II. Um momento foi em Florianópolis, quando ele esteve no Brasil para a beatificação da Madre Paulina. O Dom Eusébio era arcebispo de Florianópolis e eu tive a oportunidade de estar com o Papa, ter um momento de poder falar com ele,
né, pedir a bênção, encontro pessoal, olho no olho, né? É uma alegria que de repente foge qualquer palavra, você se emociona e começa a chorar, não tem como mais falar. Depois, então, um outro momento muito importante, mais um encontro com o Papa João Paulo II. Esse foi um momento um pouquinho maior. Quando Dom Eusébio ficou cardeal, nomeado cardeal, foi celebrada a missa, não na Basílica, mas na frente da Basílica. Os grandes momentos de Roma acontecem na frente, né? E então lá eu participei e estive lá em nome da província, convite especial, né, do Dom Eusébio. Fez a celebração bonita, aquela missa, chamou todos os cardeais. E teve mais um cardeal da nossa congregação também, Dom Nagy, cardeal Nagy, é um polonês. Amigo, muito amigo, até amigo da infância do João Paulo II. E daí depois, no dia seguinte, a delicadeza do Papa de receber cada cardeal. Cada cardeal. Então, tinha 10 ou 15 minutos para cada cardeal. E nessa ocasião, podia levar duas pessoas. Claro, privilegiado fui eu, que era irmão do cardeal, uma beleza. Ali nós, o Papa recebeu com aquela bondade dele, aquela maneira bondosa de pai, nos acolheu. Aí eu pude segurar por algum tempo a mão desse grande santo. Aí só tive ainda a possibilidade de dizer assim: santidade, obrigado pelo encontro, e eu quero levar uma bênção para a minha paróquia, que eu sou pároco de uma paróquia. Acabou? Desculpe. Eu me emociono quando eu recordo daquele momento. Encontrar com o santo é algo maravilhoso. Então, essas alegrias que eu vejo assim, fazendo um retrospecto, e vejo que tudo é graça de Deus, eu não fiz nada. Deus foi muito bom, Deus... Dom Eusébio tem um lema: Deus é bom. Eu digo: Deus não é bom, Deus é ótimo, né? Eu tive tanta bênção, tanta graça, e praticamente só tive alegrias na minha vida. Não tive grandes sofrimentos, tristeza. Eu não sei o que é tristeza na minha vida, não sei. Eu vivo contente com meus mais de 80 anos já de idade, 60 anos de vida religiosa, estou feliz da vida, só tenho alegria, não tenho tristeza, e eu quero transmitir essa alegria também na minha vida, onde eu estiver, ou na paróquia. Agora tive o privilégio, a graça, eu digo que é uma graça estar aqui numa casa de formação, acompanhando esses jovens da filosofia, que vão fazendo discernimento vocacional, e eu quero ajudá-los para que eles possam realizar a vocação, se essa vocação sacerdotal ou religiosa deles, e eu quero estar presente e dar o meu melhor. Nós estamos celebrando esse ano um ano vocacional. Então eu gostaria de dizer, em primeiro lugar, como é bom escutar o chamado de Deus. Chamado de Deus é iniciativa de Deus. E é maravilhoso a gente poder crescer nesse chamado e dar uma resposta para esse Deus, esse Jesus que nos chama para algo maior, para uma doação maior. Assim aconteceu comigo e também digo para você, jovem, se um dia sentir um chamado de Deus no seu coração, escuta, acolhe esse chamado, não tenha medo. Tudo começou com um sim,
Esse sim continua até hoje. Eu estou aqui na Casa de Formação da Filosofia com 22 seminaristas. E continuo dizendo cada dia mais uma vez, eis-me aqui. Oração vocacional. Senhor Jesus, enviado do Pai e ungido do Espírito Santo, que fazei os corações arderem e os pés se colocarem a caminho, ajudai-nos a discernir a graça do vosso chamado e a urgência da missão. Continuai a encantar famílias, crianças, adolescentes, jovens e adultos, para que sejam capazes de sonhar e se entregar com generosidade e vigor a serviço do Reino, em vossa Igreja e no mundo. Despertai as novas gerações para a vocação aos ministérios leigos, ao matrimônio, à vida consagrada e aos ministérios ordenados. Maria, Mãe, Mestra e discípula missionária, ensinai-nos a ouvir o Evangelho da vocação e a responder com alegria. Amém.